As poucas chuvas que caíram na capital nos últimos dias foram suficientes para o rompimento de uma parte do muro de contenção do dique situado às margens do rio Poti. De acordo com o superintendente executivo da SDU Sul, houve um desalinhamento na parte superior da obra. Saiu de prumo, a parte superior do dique teve um desalinhamento com a pressão do aterro devido às chuvas da semana passada. Então a gente resolveu melhor desmanchar aquela parte que estava desnivelada para refazer novamente. O muro de contenção faz parte da obra de prolongamento da Avenida Cajuína até a Ponte Anselmo Dias. Apesar do ocorrido, o gestor garante que a estrutura será reconstruída e que vai oferecer segurança à obra. Está garantida, a gente só fez uma correção preventiva, já que ela desalinhou, né? Então a gente preferiu tirar esse pedaço e alinhar novamente. Essa semana está parada devido ao recesso da empresa, né? Mas na próxima semana tudo normal, volta normal as obras.